Olá, sou André Luiz, trabalhador do Centro Espírita União, e hoje estamos aqui para o programa Plantão de Respostas, com o tema Deus e a Harmonia do Universo. O espaço universal é infinito ou limitado? Infinito. A ciência já comprovou que existem bilhões de galáxias com bilhões de planetas, e o universo continua em expansão, em crescimento. Nada mais lógico, se nós pensarmos que Deus também continua criando incessantemente. Se o espaço universal tivesse um fim, o que haveria depois desse fim? Seria o vazio? Mas o vazio também ocuparia um espaço, também seria algo. E a ciência já comprovou que não existe vazio absoluto, que todo espaço é ocupado por algum tipo de matéria, matéria esta que nós ainda não conseguimos identificar nem qualificar, mas a ciência já entende que mesmo esses espaços que nos parecem vazios, destituídos de matéria que nós conhecemos, ali existe uma matéria outra que ela busca entender. Ou seja, o espaço, ele não tem fim. O universo continua em expansão. Deus continua criando. E é isto que nos faz entender aquilo que Jesus já havia nos dito quando aqui esteve: há muitas moradas na casa de meu Pai. O que aconteceria se Deus não velasse incessantemente pela execução de suas leis? A vontade de Deus é eterna e constante. E o seu pensamento, se assim podemos dizer, anima sem interrupção todas as coisas. Esse pensamento que em tudo penetra e anima a toda a criação, se ele cessasse, a harmonia que existe no mundo, no universo, deixaria de existir. É a ação de Deus em todas as coisas, que penetra todas as coisas, que mantém o universo em equilíbrio. E como ele faz isso? Ele faz isso através dos espíritos que povoam essa imensidão. E cada espírito, conforme o grau seu de adiantamento, é incumbido por Deus para cuidar dos pormenores desse imenso mecanismo que é o universo. Nada que existe está fora da supervisão e do alcance de Deus. Deus vela incessantemente para que toda a sua criação continue vivendo conforme foi predeterminado por Ele. O universo funciona porque Deus está presente em cada um dos seus elementos. Tudo que existe tem isto pela harmonia concedida pela ação e vontade de Deus. A Terra ainda passará por cataclismas gerais? Não, os cataclismos gerais foram consequência do estado de formação da Terra, do nosso planeta. Hoje, o planeta encontra-se em equilíbrio em relação às suas forças materiais. Mas ele ainda sofre influências dos outros planetas, dos outros elementos do universo que interagem uns sobre os outros. E isso ocasiona pequenas transformações, mudanças. Mas nós não podemos nos esquecer que, se a Terra não necessita mais de cataclismas gerais para alcançar o seu equilíbrio, a ação do ser humano em nosso planeta, por sua irresponsabilidade, ele pode ser capaz de destruí-lo e quebrar essa harmonia que hoje o planeta já tem. Então, nós temos que pensar com muito cuidado como nós agimos com a nossa casa terrestre, como nós nos comportamos, porque a nossa ação pode destruir um progresso alcançado em milhares e milhares de anos. Qual a finalidade das grandes retiradas coletivas e de migrações de espíritos do nosso planeta? As grandes partidas não têm por único fim a saída desses espíritos que não mais acompanham o progresso por que passa o nosso planeta. Elas também têm por objetivo acelerarem
o avanço das massas que aqui ficam. Porque, isentas das más influências, os espíritos aqui encarnados, que já tinham aquela predisposição de crescer, de superar os seus problemas, de aperfeiçoarem-se, encontram um ambiente mais propício para que esses novos sentimentos aflorem e permaneçam neles. Mas os espíritos de aqui, que foram retirados de nosso planeta, mas tinham já uma predisposição à sua transformação moral, ao seu crescimento, à sua melhoria, ao retornarem ao mundo espiritual, eles ainda recebem mais uma vez o auxílio dos bons espíritos para, sob novas influências morais, com novos estímulos, eles possam tentar que aquela sua predisposição de transformação, de melhoria, de renovação, se estabeleça. E quando eles reencarnam, muitas vezes já encontram um planeta modificado, mais propício, inclusive, para que aquela sua predisposição de melhoria aconteça. E eles passam, inclusive, a colaborar com essa transformação. Portanto, nem todos aqueles que se retiram de nosso planeta nessas grandes saídas coletivas são espíritos que não mais retornarão. Muitos são espíritos recalcitrantes. Eles não têm condições de acompanhar a evolução porque nosso planeta passa. Outros são espíritos que já estão prontos para esse avanço, para esse progresso, mas ainda sob as más influências não conseguem vencer esses grilhões dos seus vícios. E quando encontram de novo o auxílio e amparo dos bons espíritos no plano espiritual, eles retornam mais fortes e conseguem avançar. Então a renovação de nosso planeta não exige a renovação integral de todos os espíritos que aqui habitam. O planeta recebe-se imigração de espíritos, ou seja, nós temos espíritos que sairão daqui e procurarão outros mundos porque não são mais condizentes com o avanço que a Terra passa. E nós receberemos espíritos que já têm condições de acompanhar essa nova fase que o planeta está ascendendo. E aqui virão. Muitas vezes, o que a gente tem que lembrar, que uma transformação individual, ela passa despercebida. Ela não consegue fazer grandes transformações no ambiente que ela se encontra. Mas quando essas transformações são coletivas, muitas vezes elas são fortes o suficientes para mudar o ambiente de uma população e até de uma raça. E isso é que faz a transformação e a evolução do nosso planeta. Porque o mundo dos espíritos sofre com todas as comoções que agitam o mundo dos encarnados. Bem, nós temos que nos lembrar que os espíritos encarnados são espíritos que já estiveram encarnados na Terra e que sabem que mais dia menos dia a ela deverão retornar. Então, é natural que eles se preocupem com os acontecimentos do nosso planeta. Porque aqui eles deixaram família, eles deixaram amigos, ou seja, eles têm relações estabelecidas com aqueles que se encontram encarnados. Então, é natural que toda a comoção, toda a efervescência, toda a convulsão social que agite o nosso planeta reverbere no mundo espiritual, levando também para ele toda essa angústia, toda essa intranquilidade. Porque eles sabem que aqui eles também terão que habitar novamente, que aqui também eles terão que enfrentar a labuta diária. Mas os bons espíritos responsáveis por essas coletividades espirituais fazem de tudo para tranquilizá-las, porque eles sabem que o constante intercâmbio de pensamentos, sentimentos e sensações entre os dois planos precisa se harmonizar para que a humanidade prossiga com o seu crescimento, com o seu desenvolvimento, com o seu progresso. Então, quando nós passamos por guerras, por convulsões sociais, por grandes epidemias, ou seja, por qualquer situação em que leve os seres aqui encarnados a se agitarem, a se angustiarem, a se preocuparem, tudo isso também encontra reflexo no mundo espiritual. Mas o mundo espiritual, nós sejamos certos, está sempre preparado para tentar voltar à harmonia,
do universo. Então, os bons espíritos não deixam que essa desarmonia perturbe a criação. Porque nós necessitamos que os dois planos estejam bem, porque um interage sobre o outro. E nós somos responsáveis assim, para que tanto aqui quanto lá, nós estejamos em paz. De que maneira o progresso moral dos habitantes do nosso planeta propiciará a transformação da Terra no mundo de regeneração? Somente com o nosso progresso moral, nós conseguiremos refrear as nossas más paixões. Com isto, o orgulho e a vaidade deixarão de dominar as nossas ações, os nossos pensamentos, as nossas emoções. Nós não seremos mais egoístas. Quando agirmos, pensaremos em auxiliar o nosso próximo. Ou seja, nós não utilizaremos mais o nosso conhecimento e a nossa inteligência para a satisfação de nossos interesses pessoais, mas sim para ajudar ao progresso e à melhoria tanto de nossas vidas quanto das vidas de nossos semelhantes. Com isso, gente, nós poderemos vencer os preconceitos de castas, os antagonismos de seitas, aquelas atitudes que nós tomamos nos dividindo uns aos outros como se nós não fôssemos irmãos, que somos como se nós não tivéssemos todos que progredir e alcançarmos a perfeição para a qual Deus nos criou. Quando nós conseguirmos o nosso desenvolvimento moral, o nosso progresso moral, a humanidade será regida pela fraternidade, pela caridade, pela solidariedade. E desta maneira, nós pensaremos sim, sempre em primeiro lugar, como nós podemos auxiliar-nos mutuamente, como nós podemos ajudar que o nosso semelhante também encontre a sua felicidade. Ou seja, nós teremos o dever de praticar a caridade, porque isso já será algo natural em nós. O planeta Terra está evoluindo e os espíritos que habitam nele também. O que fazer para que nós também estejamos evoluindo com ele e preparando-nos para um novo ciclo de vida em nosso planeta? Como já dissemos anteriormente, buscando o nosso progresso moral, seguindo os ensinamentos de Jesus, refreando as nossas más paixões, utilizando os talentos que Deus nos concedeu para o nosso bem e o do nosso semelhante, para o progresso de todos, usando a inteligência e as nossas capacidades para resolver os problemas que se apresentam para nós sem infringirmos dor, sem infringirmos sofrimento, sem infringirmos nenhum prejuízo ao nosso semelhante. Buscando, enfim, vigiar os nossos pensamentos e, desta maneira, afastarmos de nossos vícios, de nossas fraquezas, porque nós iremos, inicialmente, reprimindo-as e, finalmente, quando mais conscientes, quando mais preparados, vencendo-as, porque compreendemos que somente o amor, a caridade e a compreensão de uns para com os outros nos farão merecedores da misericórdia de Deus. Por que a ideia de mesmos seres progredindo ininterruptamente, primeiro através de gerações de um mesmo mundo e a seguir de mundo em mundo até a perfeição, sem solução de continuidade, representa uma prova perfeita da justiça divina e da harmonia do universo? Porque se nós pensarmos, o progresso, os avanços, as novas conquistas realizadas pelo ser humano a cada geração, não se perde para aqueles que ajudaram na sua construção. Ou seja, aquele indivíduo que viveu no tempo da barbárie, se ele só tivesse aquela vida, imagine, que diferença de nós que vivemos hoje no século XXI, com todas as facilidades, com todas as inteligências, com todos os avanços morais e tecnológicos que o planeta desfruta. Seria uma injustiça? Mas se nós pensarmos que a cada geração que vem a esse planeta, o trabalho e as realizações que ele faz, as suas conquistas, que serão úteis
e muito boas para as gerações futuras. Também lhe servirão porque entre as gerações futuras, nós lá estaremos, porque nós encarnamos e desencarnamos num ciclo contínuo até alcançarmos a nossa perfeição. Aí nós encontramos a justiça de Deus. Ou seja, o melhoramento que nós fazemos contribui não só para nós, como para a coletividade. E quem irá aproveitá-lo são todos, porque nós estamos em constante inda e vinda deste planeta até alcançarmos a perfeição. Então, nada do que façamos é perdido. Nada do que alcançamos, nós não usufruiremos dele. Porque sim, se nós formos responsáveis hoje, se nós trabalharmos hoje por nossa melhoria, pela melhoria de nosso planeta, pela melhoria das condições materiais e morais de nosso planeta, quem usufruirá disso não é somente as suas gerações futuras, mas nós também, quando a esta casa retornarmos numa próxima encarnação. E aí está a justiça de Deus, que dá a cada um conforme as suas obras.